Bom, pessoal, começando aqui o desafio, e o desafio é grande pra caramba, então eu já li tudo lá, já deixei tudo certinho aqui pra não ter problema. Bom, vamos lá. Eu tô de US, então pra começar, deixa eu só trocar de time aqui. Deixa eu ver se vai dar. Russo, pronto, já tô de russo. Agora vamos lá. AKS, com os meus attachments, que é Mira Corpora e Foregrip, se eu não me engano, e Heavy Barrel, M9 Tactical, Javelin, esqueci de colocar, Repair Tool. E só, e Premium Camo 1, não sei por que diabos, mas até isso ele pediu, mas vamos lá, Premium 1 Camo. Nossa, beleza, não entendi por que isso, mas tranquilo. Eu não posso, vamos lá, primeiramente o brilho agora, vídeo, como vocês podem ver, o brilho, ele tá bem baixo, ele falou 20% ou menos, eu acredito que aqui seja 20% ou menos. Apply, dá uma ESC aqui que ele já aplica. Agora vamos lá, Keybinds, eu não posso. Ai, nossa, metade do vídeo vai ser eu fazendo as paradas que ele pediu. Vamos lá, eu não posso correr. Não posso correr. Sprint, tira. Eu não posso abaixar. Tira. Tira esse aqui também. E eu não posso mais o que deitar. Aqui também tira. Então eu não posso fazer nada. Basicamente é isso. Eu salvei tudo, vamos lá. Começando. Ah, vocês vão ver que. Deixa eu entrar primeiro aqui pra vocês verem que o modo é hardcore. Vocês podem ver, ó. Não tem mapa, não tem nada. E vamos começar. Nossa, ficou muito escuro, cara. Ui.joao enable 0. E shit, they win. O cara já tá falando aqui que eles estão ganhando. E ai, ai. Não, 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 não. Nossa, eu pe... ah, já ia baixar aqui, o cara, senão o cara ia ficar puto comigo. Não, tipo, eu vi o cara aparecendo ali, eu esqueci que eu tinha acabado de tirar o HUD. E já larguei o dedo no cara. E nossa, parece que o gráfico ficou mais bonito sem brilho. Não sei. Não, tá meio estranho de jogar, mas parece que o gráfico ficou mais bonito. Não sei. Bem estranho, né? Vamos ver. Não, vou ficar campeando não. Eu não posso correr, LOL, cara. É incrível. Oh! Nossa. Não, não, não. Me atira não, animal. Eu vi o cara ali, dei uns tiros. Eu tô com uma mira Cobra, né? Calma aí, eu vou seguir esse cara aqui. Não posso seguir esse cara porque eu não posso correr e o cara tá correndo numa boa, entendeu? Ai, caramba. O mais complicado aqui foi esse negócio de não poder correr, cara. Vamos lá. Opa. Eu preciso ter visto uma varada aqui. Vamos lá, cara. Vai, cara. Vai, cara. Pra onde a gente vai? Escolhe aí, porra. O caminho, sei lá, velho. Dá uma luz aí, velho. Vai ficar camperando assim mesmo? Vambora, pô. Isso, velho. Aí, ó, seu burro, tomando tiro. Ai, ai, ai! Ah, mano, que merda. Eu não pude nem me esconder atrás do carro aí pra pegar um cover. Que vacilo, velho. Não tem problema, vamos nascer de novo aqui nessa parada. Vamos ver a merda que isso vai dar, hein? E vai dar merda. Ah, calma, quer saber? Eu não vou seguir ninguém, entendeu? Vou pelos meus instintos, que não são nada bons, mas beleza. Calma. Ih, ó, eu já vi tiro vindo. De onde será que veio, hein? Olha, galera, olha que filho da mãe. Sniper lá, ó. Aquele aqui, ó. Não é sniper, não? Ué. Ó, o sniper ali! Ó, o sniper ali! Eu vi, agora eu vi. Ah, seu filho da mãe, calma aí, não, calma aí. Deixa eu. Não posso abaixar. Não, cara, na moral, galera, não peçam mais pra eu não poder abaixar, porque aí quando eu matar o cara, eu não vou poder fazer T-bag nele. Então é sacanagem. Eu, porra, matar o cara, não posso fazer T-bag? Como assim? Ai, ai, o cara tá lá em cima! Vaci. Mano, os caras tão jogando de SKS. Filho da mãe. Não, na moral, modo hardcore, o cara de SKS é vacilo. Vacilo, né? Vamos relembrar um pouco. Nossa, muita gente, muita gente, muita gente! Fuzila, fuzila em cima, então, farofa, em cima, farofa! Vamos que vamos! Nasci aqui já, parceiro! E vou ter que escolher alguém pra seguir. Eu acho que aquele cara lá. Ele é mais inteligente. Não, ele não é. Não, não, não. Bota a cara. Com certeza você vai morrer. Se botar a cara. Não, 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 não! Reviveram, reviveram, reviveram. Volta, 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 volta. Recarrega, recarrega, recarrega. Calma. Aquele cara parecia ser o mais. Opa, não. Cara, eu nunca consigo achar um inimigo dando mole. Sempre que eu vejo um inimigo, ele já tá atirando em mim, tá ligado? Ó, eu não posso correr. Eu vou ter que vir então devagar. Não, não vou vir devagar. Tentar passar o mais rápido possível aqui, mesmo sem correr. Ai, ai, ai. Ó, ó, ó lá. Eu vejo inimigo, que eu falei, ele já está atirando em mim.
Vou vir andando pra cá, tentar me curar aqui nesse medkit. Tentar ver se eu acho algum inimigo aqui. Quer ver só, isso não aconteceu mais, parceiro. Viu o cara, já vou começar a atirar. Entendeu? Naquele instintozão. Like a balls. Agora, me responde uma coisa. Ó, ó, aquilo lá é inimigo. Não, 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 sai, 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 JB, sai. Me responde uma coisa. Não, na moral, cara, você já me zoou pra caramba. Agora vai lá, isso aqui. Por que isso aqui? Javelin, na moral. Ih, o Javelin fica com um quadrado. Não, calma aí. Calma aí. Parece que eu vou tirar foto aqui, sei lá, velho. Olha isso. Atenção! Interrompemos a sua programação para trazer um tiroteio ao vivo aqui da Strike at Karkandi. Não, calma aí, tá rolando um tiro aqui, depois eu... Ai, ai, nossa, nossa, calma, calma. Ah, mano, fala sério, velho. Opa, reviveram, volta, volta. Não, calma aí. Ai, não, tira não. Ai, meu Deus do céu, como eu sou burro, velho. Revive. Não vai reviver? Ah! Ó. Vou pra cima daquele sniper. Vou pra cima, entendeu? Vou com tudo, não tenho medo. Toma, parceiro! Eu falei que eu ia pra cima, parceiro. Quando eu falo que eu vou pra cima, eu vou pra cima, hein? Quando eu falo que eu vou pra cima, eu vou pra cima. Ó, vou pra cima também. Não. Vou pra cima. Não vem de X-Bow pra cima de mim, não, parceiro. Não vem de X-Bow. Que eu tô ligado em todos os lados aqui, ó. Eu tô ligado em tudo, entendeu? Ó, você acha que eu não tô ligado em você? Você acha que eu não tô ligado em você? Toma também, cai também, parceiro. Eu tô ligado em tudo, entendeu? Ai, mano, que mentira. Isso, ó, mentira nada. Eu já sabia que isso ia acontecer, entendeu? Isso era só pra encher meu HP mais rápido, entendeu? Ai, ó. Olha quantos, galera. Nossa, pega a pistola agora. Pega a pistola. Mata tudo, acaba com tudo. Acaba. Acaba com... É amigo, nossa, é amigo. Nossa! Eu saí matando, atirando nos caras do meu time, velho. Aqui, esse aqui é inimigo. Nossa, velho, eu tô virando Rambo. Peguei o jeito. Quando eu pego o jeito, já era. Tô matando tudo. Calma. Aí, aqui, outro. Mais um. Nossa! Ah! Revive. O cara que tá aqui atrás. Revive, mano. Ah, não vai reviver, mano. Tá acabando a partida. Ih, reviveu! E tá acabando a partida. E. Ai! E troca uma pistola! E o JB é muito pro. Nossa! Vai, revive! Nesse finalzinho eu tô me dando bem pro caramba! Vai! Mata! Não! Isso, vai! Nossa! Agora não vai ter como mais! Meu Deus do céu! Até o nascer já acabou! Mas esse final foi muito louco! Acabou, galera. Ai, meu Deus. Vamos ver quanto que ficou aqui separado. Nossa. Deixa eu ver. Weapon.drawNable 1. Deixa eu ver. Diz assim. Não, eu fiquei... Meu Deus, como assim? Eu fiquei positivo. Nah, mas eu fiquei longe de ganhar essa parada aí. Eu tinha que ficar em quem? Quinto, né? Nossa, muito longe. Não tão longe assim, entendeu? Fiquei longe porque eu tô em oitavo e tal. Três posições, né? Ué, não. Tem os caras do outro time também. Mas, não. Não ia ter como, não. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Não consegui cumprir. Mais uma vez, que ultimamente tá praticamente impossível cumprir esses desafios que vocês passam. Pô, pega leve aí, né, galera? E, pô, bota outra coisa diferente de TDM aí. Mas tô brincando, galera. Vocês que decidem aí. O que for aí é com vocês. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Caso curtiram, já sabe o que tem que fazer pra dar aquela força. Não esqueçam de deixar o próximo desafio nesse vídeo. E eu vou ficando por aqui. Aquele abraço. Fui.